Leituras das Palavras de Deus Todo-Poderoso. Expondo os anticristos. Item 9. Eles só desempenham seu dever para se distinguir e alimentar seus próprios interesses e ambições. Eles nunca levam em consideração os interesses da casa de Deus, e eles até traem esses interesses, trocando-os por glória pessoal. Parte 6. Deus fez tanta obra e disse tantas palavras nos últimos dias, e as pessoas experimentaram isso e testemunharam cada etapa da obra de Deus com seus próprios olhos. Não importa de que perspectiva seja visto, o fato de Deus expressar tantas verdades e salvar tantas pessoas é indiscutível, e ninguém deve questionar isso. Por mais comum e normal que Deus encarnado seja, por menos notável que ele seja para o homem, as pessoas ainda devem aceitar suas palavras como a verdade. Alguns dizem: se Deus encarnado é tão insignificante e tão comum e não é nada grandioso, como poderíamos admirá-lo? Será que uma carne tão comum poderia ser capaz de realizar alguma grande obra? Podemos realmente receber grandes bênçãos dele? Não sabemos. Tudo o que podemos fazer é tratá-lo como uma pessoa comum. Outros dizem: porque algumas das coisas que fizeste não nos convenceram, e algumas nos deram noções, e algumas são incompreensíveis para nós. E por que disseste algumas coisas que não podemos aceitar? Tu não podes representar Deus no céu. Por isso, devemos lutar contra ti até o fim. Se pedires que espalhemos o Evangelho, nós não o faremos. Se pedires que desempenhemos nosso dever, não o faremos. E se pedires que aceitemos a verdade, não o faremos. Lutaremos contra a pessoa que tu és até o fim. Vejamos o que podes fazer contra nós. No coração dessas pessoas que não aceitam a verdade nem um pouco, existem milhares, dezenas de milhares, de razões para negar a obra de Deus, para negar que as palavras de Deus são a verdade e para negar sua carne encarnada. Mas existe uma coisa que pode não estar tão clara para elas. Não importa quantas razões elas tenham, se não aceitarem essas verdades, elas não serão salvas. Se você não aceitar a pessoa que sou, ou não se submeter à obra de Deus, tudo bem, não vou forçá-lo. Mas se você não reconhecer que essas palavras de Deus são a verdade e não as colocar em prática como a verdade, eu digo-lhe isto com toda a honestidade: você nunca será salvo, nem jamais passará pelo portão do reino dos céus. Se você evitar essas palavras de Deus, essas verdades e esse Cristo que opera e salva a humanidade, então não importa quanta doutrina você entenda, nem quão grandes sejam as dificuldades que você suporte, você não ganhará a verdade. Você é apenas um monte de lixo. Não importa o motivo pelo qual você crê em Deus, nem qual seja o objetivo ao desempenhar seu dever, você não pode ser salvo. E se você não pode ser salvo, que bênçãos pode receber? Algumas pessoas disputam com o Deus no céu, outras disputam com o Deus na terra e ousam contestar as palavras de Deus e a verdade, a ponto de não se importarem nem mesmo com seu próprio desfecho e sua destinação. Isso não é vil? Esses degenerados são tão perversos.
cada um deles é uma pessoa maligna. Todos eles são descrentes, oportunistas, pessoas sem vergonha. E essa é a essência dos anticristos. Acabei de comunicar a atitude dos anticristos em relação às palavras de Deus. Quando os anticristos abordam as palavras de Deus, eles não buscam a verdade nem os princípios de prática dentro delas. Não buscam entender, a partir das palavras de Deus, como alcançar o caminho de temer a Deus e evitar o mal. E certamente não buscam entender as intenções de Deus para que possam se tornar uma pessoa que as satisfaça. Em vez disso, querem encontrar sua destinação desejada nas palavras de Deus, bem como os vários benefícios que desejam, inclusive se podem receber bênçãos e como podem receber mais graça nesta vida, se podem receber 100 vezes mais no mundo vindouro e assim por diante. Essas são as coisas que buscam nas palavras de Deus. Portanto, não importa de que perspectiva você olhe para isso, os anticristos nunca consideram as palavras de Deus como a verdade, nem acham que as palavras de Deus são a verdade e devem ser aceitas pela humanidade. Sua atitude em relação às palavras de Deus é que eles querem usá-las para obter as bênçãos e a destinação que desejam. Querem usar as palavras de Deus como um trampolim para alcançar as coisas que buscam e atingir seus objetivos. Com base em sua busca, na senda que seguem e em sua atitude em relação às palavras de Deus, essas pessoas são um bando de descrentes, um bando de oportunistas. Quando os anticristos não conseguem encontrar os benefícios e a destinação desejados nas palavras de Deus, ou quando, no processo de estudar as palavras de Deus, as palavras de Deus sobre perspectivas e os destinos ou as promessas de Deus para a humanidade os decepcionam, e seus desejos não podem ser satisfeitos, eles, sem cerimônia e sem hesitação, deixam de lado as palavras de Deus que têm em suas mãos, renunciam e abandonam a Deus e buscam a vida que desejam. Eles não se apresentam diante de Deus para aceitar sua salvação. Quando leem as palavras de Deus, não as veem como a verdade. Em vez disso, querem usá-las para alcançar seus objetivos particulares e satisfazer seus desejos e ambições pessoais. Assim, buscam incansavelmente as palavras de Deus para seu desfecho e destinação. Buscam o que Deus diz sobre desastres, suas revelações sobre mistérios, suas revelações sobre o desenvolvimento da humanidade e algumas informações de bastidores sobre sua obra. Esse é o conteúdo que lhes interessa. Não estão interessados em nada fora desse escopo. Até desprezam e resistem com frequência a algumas das exigências de Deus à humanidade corrupta. Até se sentem avessos à exposição da humanidade corrupta por Deus. Frequentemente, encontram falhas na redação e no tom de fala usados nas palavras de Deus e tentam encontrar algo que possam usar contra Deus. Por exemplo, quando Deus expõe a humanidade como meretrizes e prostitutas, eles dizem: como essas podem ser as palavras de Deus? Deus não falaria assim. Deus deveria falar de uma maneira refinada, gentil e atenciosa. Quando se trata de algumas das palavras de Deus que não estão de acordo com as noções humanas, não estão de acordo com a gramática humana,
e não estão de acordo com o raciocínio convencional dos humanos corruptos, eles pensam: essas não são palavras de Deus. Deus não falaria assim. Deus é tão supremo, grandioso e insondável. Então, como suas palavras poderiam ser tão comuns? Como poderiam estar tão fora do raciocínio convencional? Se as palavras de Deus são a verdade, elas devem ser ditas de tal forma que todos as tenham em alta estima, as adorem e as admirem. Todas elas deveriam ser insondáveis. É assim que as palavras de Deus deveriam ser. Quando se trata das palavras de Deus, eles têm várias noções, várias delimitações e até várias exigências. Com base em suas exigências e delimitações, pode-se ver que a essência dos anticristos é a essência de Satanás. Sua atitude em relação a Deus e às palavras de Deus é pesquisar, resistir, julgar, procurar algo para usar contra Deus e encontrar falhas. Eles não investem nenhum esforço na verdade nas palavras de Deus, nem se submetem a ela, não a aceitam nem a praticam. Portanto, a essência dos anticristos é a essência de Satanás e dos espíritos malignos. O modo como os anticristos tratam as palavras de Deus é também o modo como eles tratam a Deus. As palavras de Deus representam o próprio Deus. Todas as verdades expressas por Deus representam seu caráter, sua essência e, mais ainda, sua identidade e seu status. Não importa se essas palavras são expressas pela carne de Deus ou pelo Espírito de Deus, e não importa o conteúdo que ele expressa. Essas palavras, sem dúvida, representam Deus. Portanto, a pesquisa e a análise das palavras de Deus pelos anticristos e o desenvolvimento de noções sobre elas é igual a desenvolver noções sobre Deus. Eles estão examinando a Deus. Como não acreditam nas palavras de Deus e não as aceitam, eles não acreditam na existência de Deus. Certamente não acreditam que as palavras de Deus são a verdade e não podem se submeter a Deus. Essa é a essência dos anticristos. Alguns dizem: Deus encarnado é muito insignificante e muito comum. Muitas vezes, suas palavras e ações levam-me a desenvolver noções e não estão nem um pouco de acordo com minhas imaginações. Vejo que Deus encarnado é apenas uma pessoa comum. Ele não representa Deus. Portanto, não importa quantas verdades ele expresse em suas palavras e obra, ele não é como Deus. De onde vêm essas palavras? O que elas representam? Não representam Satanás? Do início ao fim, Satanás nunca reconheceu a identidade nem o status de Deus. Ele nunca acreditou que as palavras de Deus são a verdade e certamente nunca as aceitou. Sendo assim, quando Satanás fala com Deus, ele quer fazer isso em pé de igualdade. A maneira como ele fala pretende ridicularizar e zombar de Deus, enganá-lo, e ele não tem lugar para Deus no coração. E as coisas que os anticristos fazem e as palavras que dizem são exatamente as mesmas de Satanás. A essência deles é a mesma, exceto pelo fato de que Satanás é invisível para a humanidade, enquanto os anticristos são visíveis e tangíveis. Eles são satanases revestidos em pele humana. Se não fossem satanases,
não seriam capazes de fazer e dizer tais coisas. Satanás mente com frequência e acredita que as palavras de Deus também são mentiras. Satanás costuma enganar as pessoas e é tortuoso, enganoso e perverso, e acredita que Deus fala da mesma forma. Não importa o que Deus diga, os anticristos sempre acrescentarão algo às palavras de Deus, atribuindo a elas seu próprio significado e fazendo explicações arbitrárias. Além disso, eles até acham que algumas das palavras de Deus não são tão brilhantes quanto as deles. Não estão em seu nível e à altura de seus elevados padrões e não são suficientes para conquistar a humanidade corrupta. Portanto, querem trazer os meios, o tom e o conteúdo das palavras de Deus diante de algumas pessoas para analisá-las e julgá-las e, mais ainda, para criticá-las e condená-las. Qual é o propósito deles ao fazer isso? Enquanto seguem a Deus, esperam ansiosamente ganhar as perspectivas e o destino que desejam desse Deus. E esperam ganhar a destinação que desejam desse Deus. Então, por que eles ainda agem assim? Isso não é o mesmo que esbofetear a si mesmo? Existe uma única razão. Ou seja, aos olhos deles, as palavras ditas por esse Deus são muito normais e comuns. Suas ações também são muito comuns. Esse Deus não é aquele que eles querem reverenciar, nem é aquele de suas imaginações. E ele não é compatível com eles. Se eles seguirem esse Deus, sua destinação, suas perspectivas e seu destino poderão fracassar. Portanto, eles desafiam veementemente esse Deus. Eles o julgam, enfraquecem-no e tentam sabotar, perturbar e arruinar sua obra, para que ele não consiga realizá-la. Então, o propósito deles será alcançado. Alguns dizem: se eles alcançarem seu propósito, então sua destinação não desaparecerá? Esse tipo de pessoa simplesmente não reconhece a existência de Deus, nem reconhece a carne encarnada de Deus. Muito menos reconhece o fato de que sua obra de gerenciamento salva a humanidade. Essas pessoas estão simplesmente apostando e jogando. Se esse Deus for realmente derrubado, então elas poderão fazer o que quiserem e não terão mais que sofrer tais adversidades na casa de Deus. Então, poderão se sentir à vontade para retornar ao mundo, às tendências perversas e ao que elas chamam de vida normal. Não precisarão suportar nenhum desastre. Não precisarão passar por nenhum tipo de refinamento e, certamente, não precisarão suportar o julgamento e o castigo das palavras de Deus. Tudo isso deixará de existir e o mundo continuará como sempre. Isso é o que elas desejam em seus sonhos. Essas pessoas não são ruins? Qual é a raiz de serem tão ruins? Sua essência é Satanás, por isso odeiam Deus. Na verdade, no fundo do coração desses demônios anticristos, em seu espírito, eles podem sentir isso. Eles sabem como Deus vê pessoas como eles. Deus odeia pessoas como eles. Eles são incompatíveis com Deus. Sua humanidade e natureza essência são detestadas por Deus. Portanto, por mais que trabalhem arduamente e por mais que desejem receber bênçãos, o resultado não dependerá de sua vontade.
eles não podem mudar nenhum dos fatos. Eles são incompatíveis com Deus. São incompatíveis com as palavras de Deus. São incompatíveis com Cristo. Então, qual será seu fim? Todos eles estão destinados a perecer. Eles têm um leve entendimento desse resultado em seu coração. Então, por que ainda permanecem na casa de Deus? Eles simplesmente não estão dispostos a desistir de uma oportunidade tão boa de receber bênçãos. Por isso querem apostar. Se eu fizer uma aposta como essa, talvez ainda possa receber bênçãos. Talvez ainda consiga escapar e sobreviver. Talvez, se Deus não for cuidadoso e não prestar atenção, eu consiga passar pelo portão do reino dos céus. Com esse pensamento esperançoso de talvez, eles continuam à deriva na casa de Deus. Mas seu ponto de vista e sua atitude em relação a Deus nunca mudam. Eles desprezam as palavras de Deus, desprezam a verdade e desprezam todas as coisas positivas. Deus exige que as pessoas sejam honestas. Ao ouvir isso, alguns pensam: esse não é um padrão muito baixo? Já cremos em Deus há vários anos. Por que Ele está nos dizendo agora que devemos ser honestos? Se esta é a palavra de Deus, então ela deve ser profunda, deve ser cada vez mais elevada, cada vez mais impenetrável, cada vez mais fora do alcance do homem. O que precisamos é de padrões de exigências mais elevados, não dessas exigências comuns, inconsequentes e de baixo padrão. Essas pessoas não entendem o que é a verdade e realidade. Quando aqueles que não entendem a verdade ouvem essa pregação, eles se aborrecem, mas com comunhão, experiência e um período de passar por isso, eles percebem que essas palavras de Deus são o que os humanos precisam. Por que elas são o que os humanos precisam? O homem foi corrompido por Satanás até o seu mais profundo grau e, portanto, nenhuma pessoa é honesta. Este mundo está cheio de mentiras, e isso também vale para aqueles que creem em Deus. Todos os dias, as pessoas contam uma mentira após a outra. Seu discurso está repleto de mentiras e enganos de Satanás. Portanto, Deus propôs esta exigência mais simples e direta para o homem: ser honesto. Com o tempo e a experiência, as pessoas desenvolvem um entendimento das palavras de Deus e uma compreensão de suas exigências e de suas intenções. Sob a orientação e a direção de suas palavras, elas passam gradualmente a perceber como suas palavras são práticas, como cada uma de suas palavras deve ser entendida e como se deve entrar em cada uma delas. Como nenhuma de suas palavras é vazia, que todas as suas palavras são o que a humanidade precisa. Como Deus compreende as pessoas tão profundamente e consegue enxergar através delas, e que Ele entende muito bem a corrupção delas. Esse é o curso pelo qual uma pessoa comum passa. No entanto, quando os anticristos veem essa frase em que Deus exige que as pessoas sejam honestas, eles a veem com uma atitude de desprezo, zombaria, sarcasmo e até mesmo resistência. Depois de desenvolverem uma opinião sobre essa frase, eles a empurram para o fundo de sua mente, seu desprezo por Deus aumenta e eles olham para Ele e sua palavra com desdém cada vez maior,
a ponto de nem mesmo estudarem mais sua palavra. Quando algumas pessoas falam de suas experiências a respeito de como revelaram seu caráter enganoso e como se arrependeram e tentaram ser honestas, resistência, repulsa e desprezo surgem na mente desses anticristos. Eles não apenas se recusam a aceitar o que essas pessoas dizem, como também se sentem resistentes e repelidos em relação à experiência e ao conhecimento que os irmãos comunicam, a ponto de sentirem ódio e desprezo por aqueles que comunicam mais e possuem melhor conhecimento. Eles pensam: vocês são tolos. Deus lhes diz para serem honestos e vocês simplesmente fazem isso. Como podem ser tão obedientes? Por que não obedecem às palavras que eu digo? Olhem para mim. Nenhum de vocês sabe qual é meu verdadeiro estado. Ninguém sabe o quão enganoso e astuto sou. E eu não vou lhes contar essas coisas. Vocês acham que merecem ouvi-las? Essa é a atitude que eles têm em relação à exigência de Deus. Eles não apenas se recusam a aceitá-la, mas são resistentes a ela e a condenam. Não são essas as manifestações dos descrentes? Esses são os descrentes padrão. Na superfície, eles não condenaram abertamente a palavra de Deus. Não jogaram livros de sua palavra na fornalha. Por fora, eles leem a palavra de Deus, ouvem sermões todos os dias e se comunicam durante as reuniões. Mas, na verdade, uma aversão, resistência e rejeição profundas surgiram no fundo de seu coração em relação à palavra de Deus. Em outras palavras, no exato momento em que desenvolveram noções sobre a palavra de Deus, eles já a haviam rejeitado. Há quem diga: será que esses anticristos já haviam rejeitado a palavra de Deus antes de ele dizer essas coisas? Naquele momento, eles ainda não a haviam rejeitado. Por que isso ocorre? Porque eles tinham muitas noções e imaginações sobre Deus, e isso os fez estimá-lo e admirá-lo, e vê-lo como um grande homem. Mas quando Deus expressou suas palavras, a visão deles sobre ele mudou completamente, e eles disseram: as palavras que Deus fala são, na verdade, tão comuns. São tão simples, tão diretas, tão fáceis de entender. Eu mesmo posso falar tais palavras. Todos não dizem que Deus é grande? Por que então ele nos diria que devemos ser honestos? Se Deus é tão grande, se ele é realmente supremo, ele não deveria dar às pessoas exigências tão insignificantes e baixas. Quando leram a palavra de Deus e a consideraram superficial, achando que ela não correspondia às noções das pessoas, nem estava de acordo com a grande imagem e identidade de Deus, eles desenvolveram noções sobre as palavras de Deus. Por trás do desenvolvimento dessas noções, uma profunda aversão às palavras de Deus surgiu dentro deles e, subsequentemente, a represa nas profundezas de seu coração, que continha suas imaginações e noções sobre Deus, colapsou completamente. Qual é o resultado desse colapso? No fundo do coração, eles rejeitaram e condenaram a palavra de Deus. Então, o que se passa pela mente dos anticristos quando as pessoas pregam a palavra de Deus? Eles são como espectadores, que observam de fora. Quando ouvem alguém elogiar as palavras de Deus,
ou comunicar sua experiência com as palavras de Deus, esses anticristos também são espectadores, que observam de longe e nunca dizem amém do fundo do coração. Às vezes, até zombam das pessoas, dizendo: o que você ganhou por ser honesto? Embora esteja tentando ser honesto, Deus não o salvará necessariamente, e você também não será necessariamente abençoado. Pouquíssimas pessoas receberão bênçãos. Se eu não receber nenhuma bênção, então nenhum de vocês receberá. A natureza essência de um anticristo é antagônica à palavra de Deus e ao próprio Deus. E, por isso, os anticristos são incapazes de aceitar a palavra de Deus e, menos ainda, de se submeter a ela. Se não aceitam e não se submetem à palavra de Deus, eles podem ganhar experiência com ela? Não podem. Então, qual é o conhecimento pessoal de que falam? Tudo não passa de imaginações, inferências, doutrinas ou teorias, ou, às vezes, até algumas palavras agradáveis de outras pessoas que eles repetem, e, como tal, é impossível que qualquer experiência ou conhecimento das palavras de Deus surja neles. Portanto, devido às várias atitudes que os anticristos têm em relação a Deus e à sua palavra, e devido à natureza essência deles, independentemente de terem acreditado em Deus por 10 anos, 20 anos ou até mais, até hoje, você nunca ouvirá deles ou verá neles qualquer experiência da palavra de Deus, e muito menos verá o menor conhecimento de Deus. No discurso deles, você não ouvirá que eles têm noções e mal-entendidos sobre Deus, que são esclarecidos por meio da exposição de Deus, nem que, finalmente, chegaram ao ponto em que deixaram de entender mal a Deus ou de abrigar noções sobre Ele. Eles não têm essa experiência, nem esse conhecimento. Essa é a razão pela qual os anticristos não conseguem obter a verdade nem falar sobre qualquer experiência ou conhecimento pessoal, não importa o quanto se esforcem para estudar a palavra de Deus. Eles apenas acompanham a leitura e memorizam algumas passagens famosas da palavra de Deus que os irmãos costumam citar. Eles agem sem se envolver e seguem o fluxo, e então continuam a pensar da mesma forma que sempre pensaram. Eles não resolvem as noções que surgem neles sobre Deus, nem os conflitos e problemas que surgem entre eles e Deus, por maiores que sejam. Essas noções e problemas sempre os acompanham. Quais são as consequências de não resolverem esses problemas? O ressentimento em seu coração se aprofunda cada vez mais, e seu ódio por Deus cresce cada vez mais. Se continuarem assim, quais serão as consequências quanto mais tempo passam crendo em Deus? Será que esses ressentimentos acumulados e noções podem fazê-los largar suas perspectivas, destino e intenção de ganhar bênçãos? Se esses problemas não forem resolvidos, qual será o resultado? Eles explodirão. A palavra explodir é bem direta. Como eles explodirão? Quantas maneiras existem? Lembro-me de algumas palavras de Deus que li antes. Podem, de um dia para o outro, se transformar de pessoas sorridentes e de bom coração em assassinos repulsivos e ferozes. Qual é o pano de fundo do fato de eles se tornarem assassinos?
Quando seu desejo de obter bênçãos é destruído, as máscaras caem e eles dizem: nenhum de nós terá vida fácil, então não preciso esconder nem ocultar isso. Eu creio em Deus apenas para obter bênçãos. Se eu soubesse que não receberia bênçãos, já teria ido embora há muito tempo. Eles dizem todas as palavras que estão em seu coração e não têm medo de serem condenados. Por que eles não têm medo da condenação? Porque são capazes de se livrar de toda a pretensão de civilidade e explodir? É porque eles não querem mais crer e desejam ir embora. Eles têm suportado humilhações e adversidades em prol de seus objetivos por todos esses anos e praticam de acordo com essas estratégias e as usam como seu apoio espiritual. Hoje, quando percebem que não há esperança de obterem bênçãos, acham que podem se livrar de toda a pretensão de civilidade e dizer abertamente: sou apenas um descrente. Não gosto de coisas positivas. Gosto de buscar coisas mundanas e gosto de tendências perversas. Eles dizem que as palavras de Deus são a verdade e que as palavras de Deus podem mudar as pessoas e salvá-las. Por que eu não vi isso? Por que não posso experimentar nem sentir isso? O que a palavra de Deus mudou nas pessoas? Acho que as palavras de Deus não são nada. Existe apenas uma coisa que traz os benefícios mais tangíveis, que é o fato de que aqueles que seguem a Deus serão abençoados e entrarão no reino dos céus. Essas palavras são verdadeiras. Eu não creria em Deus se não fosse para ganhar bênçãos. Onde está Deus? Se Deus pudesse salvar as pessoas, por que ele foi crucificado? Ele não conseguiu nem salvar a si mesmo. Eles dizem o que realmente pensam. Seu lado demoníaco não se revela nisso? As noções e os ressentimentos acumulados ao longo dos anos explodem dentro deles. Isso são os anticristos finalmente mostrando suas verdadeiras faces. Há alguns anticristos que costumam dizer coisas como: abandonei minha família e minha carreira. Me esforcei tanto e sofri tanto em minha crença em Deus. E o que isso me trouxe? Deus não é um Deus que abençoa as pessoas? Deus não é um Deus que dá graça às pessoas? Então, o que ganhei com isso? Deus supriu o homem com tantas verdades e ele deu tanto sem pedir nada. Embora as pessoas se oponham e se rebelem tanto contra Deus, ele não se lembra disso e ainda assim vem para salvar o homem. Os anticristos não conseguem ver o quanto o homem obteve de Deus. O que eles realmente querem dizer quando afirmam: o que ganhei com isso? Bênçãos. Os anticristos querem tudo. Eles são capazes de desistir de tudo para crer em Deus e segui-lo, e acham que, ao fazer isso, terão uma chance de sucesso e que valerá a pena. Eles desistem do mundo e de suas perspectivas e, no futuro, querem possuir o mundo inteiro. O que eles querem em troca deve valer mais do que as coisas das quais desistiram. Deve ser mais valioso do que essas coisas e proporcionar-lhes mais vantagens. Só então farão a troca. Vocês acham que os anticristos dizem essas palavras em um momento de raiva durante suas explosões? Eles definitivamente guardam essas palavras por um longo tempo antes de finalmente explodirem. Depois disso,
tudo o que os anticristos têm pensado e buscado ao longo dos anos é exposto. Todos os seus disfarces são arrancados. Qual é o ponto principal daquilo que dizem? Eu acreditei em Deus e o segui todos esses anos. E o que ganhei com isso? O que eles querem ganhar não é a verdade. Eles não querem a verdade. Não querem vida. Não querem mudança de caráter. Não querem a salvação de Deus. Acham que são pessoas perfeitas e não querem ganhar essas coisas. Querem ganhar algo a mais, algumas bênçãos maiores do que as que podem ser obtidas neste mundo. Ou seja, querem trocar as coisas do mundo das quais desistiram pelas bênçãos que Deus prometeu. Querem receber a maior bênção de Deus. Quando percebem que não podem alcançar seus desejos e que toda a esperança está perdida, eles precisam desistir. Mas quando chegar a hora de fazer isso, considerando seu caráter, será que eles conseguirão parar por aí? Não conseguirão. Há algumas famílias em que todos são crentes e entre eles surgem anticristos. Quando esses anticristos percebem que não receberão bênçãos, eles começam a perturbar suas famílias para impedi-las de crer. Essas ainda são famílias? São famílias próximas em termos de relações físicas externas ou de sangue. Mas quando observamos a senda que cada membro segue, embora todos tenham acreditado em Deus por mais de 10 anos, alguns são revelados como anticristos, alguns estão buscando a verdade e desempenhando seus deveres muito bem, e alguns estão buscando a verdade em um padrão mediano. Sua natureza essência é revelada dessa forma. É claro que os piores deles são anticristos, que devem ser rejeitados pelo homem e expulsos pela casa de Deus. Então, essas são famílias? As famílias reais são assim? Não são nem mesmo os mesmos tipos de pessoas. Algumas pessoas viveram com diabos por muitos anos e ainda os consideram membros da família. Não conseguem desistir deles e até mesmo acreditam tolamente que eles são seus entes queridos. Que tipo de entes queridos são esses? Depois que os anticristos se manifestam, eles se envolvem em todo tipo de maldade. Eles podem até perseguir os verdadeiros crentes em suas famílias. Pior ainda, podem entregar os membros de sua família a governos perversos. Alguns pais entregam seus filhos e alguns filhos entregam seus pais. Não importa quão próximo ou íntimo seja o relacionamento entre eles, não há nada que os anticristos não façam. Já que os anticristos podem entregar e perseguir os verdadeiros crentes em suas famílias, isso não significa que eles são inimigos? O surgimento de um ou dois anticristos na igreja significa perigo para os irmãos. Assim que os anticristos percebem que não receberão bênçãos, eles se desqualificam, desistem de toda cautela, deixam cair as máscaras e começam a pensar em perturbar outros irmãos. Alguns irmãos são fracos, de baixa estatura e não entendem a verdade. Os anticristos mostram a esses irmãos alguns rumores na internet e, em seguida, atiçam as chamas, acrescentando suas próprias explicações embelezadas, perturbando e desorientando esses irmãos e, por fim, arruinando-os. É claro que alguns dos irmãos têm discernimento e reconhecem imediatamente os anticristos.
Se eles lidarem com os anticristos publicamente, isso causará problemas. Portanto, basta que encontrem uma maneira sábia de isolá-los para que não possam perturbar nem atormentar os outros. Ao lidar com satanazes, as pessoas devem agir com sabedoria. Os anticristos creem em Deus e o seguem por causa de suas perspectivas e destino. Eles se agarram ao seu desejo de bênçãos e trazem suas ambições consigo quando entram na casa de Deus e leem, aceitam e pregam a palavra de Deus. Fazem concessões, suportam humilhação e todos os tipos de adversidades na casa de Deus em prol de suas perspectivas e destino. E depois de muitos anos de espera e vigilância, quando suas esperanças são destruídas, eles também deixam a igreja e a casa de Deus por causa de suas perspectivas e destino, porque seu desejo e intenção de ganhar bênçãos não podem ser realizados. Qual é o desfecho de tais pessoas? Elas serão eliminadas. E por que serão eliminadas? Será que Deus decide não salvá-las a partir do momento em que entram em sua casa? Ou será que elas têm alguns problemas próprios? Elas têm seus próprios problemas. Quando os anticristos entram na casa de Deus, eles se misturam como joio no meio do trigo. Algumas pessoas dizem: "Mas Deus não sabe disso?" Deus sabe disso. Deus escrutina tudo isso. Pessoas assim não podem mudar. Mesmo que tenham lido todas as palavras de Deus, mesmo que tenham lido sobre os mistérios, a destinação do homem e os vários caracteres corruptos do homem que foram revelados por Deus, e outras palavras semelhantes, não adianta, porque elas não aceitam a verdade. As palavras proferidas por Deus se dirigem a toda a humanidade. Elas não são escondidas de ninguém e são dadas a todos igualmente. Todos podem ler e ouvir as palavras de Deus, mas, no fim, os anticristos nunca as ganharão, porque são anticristos, diabos e satanazes. Satanás não mudou depois de tantos anos ao lado de Deus? Então o mesmo não aconteceria com os anticristos? Mesmo que você os faça ler a palavra de Deus todos os dias, eles não a ganharão, porque são anticristos e têm a essência de um anticristo. Não é possível fazer com que os anticristos desistam de seus próprios interesses ou de suas perspectivas e destino. É como fazer um porco subir em uma árvore. É uma tarefa impossível. Os anticristos querem ver benefícios imediatos e também querem ver benefícios eternos no futuro. Se não puderem alcançar nem satisfazer uma dessas coisas, eles se tornarão imediatamente hostis e poderão ir embora a qualquer momento. Os anticristos leem as entrelinhas das palavras de Deus, prestam atenção em seu tom e inflexão, tentando adivinhar o significado e a intenção de suas palavras, a fim de medir os vários benefícios com os quais se importam e que desejam obter. Será possível para eles entenderem a verdade quando abordarem a palavra de Deus com essa atitude? Não. Portanto, de qualquer forma, os anticristos estão em oposição a Deus e sua palavra, e são inimigos mortais dele e de sua palavra. Algumas pessoas dizem: "Fulano de tal costumava ser muito bom. Por que está agindo assim agora?" Depois que a palavra de Deus foi comunicada a ele,
Ele disse que a entendeu e prometeu se esforçar para desempenhar seus deveres. Então, por que não consegue mudar? Vou dizer a verdade a você. Não é só o fato de que eles não podem mudar agora. Eles também não poderão mudar no futuro. Por que isso acontece? Porque eles não têm nenhuma intenção de mudar. Reflita sobre isso. Se um lobo não conseguir encontrar uma ovelha para comer, quando estiver faminto, às vezes comerá alguns bocados de grama e beberá um pouco de água para aliviar a fome. Mas isso significa que sua natureza mudou? Não. Portanto, quando os anticristos não fazem nada de ruim e apresentam temporariamente alguns comportamentos bons, isso não significa que eles mudaram ou aceitaram a verdade. Assim que forem seriamente podados de uma forma que afete seu poder e status, e perceberem que não têm esperança, que certamente serão eliminados, eles imediatamente se tornarão negativos e largarão seu trabalho, e suas faces originais e verdadeiras virão à tona. Quem pode mudar pessoas assim? Deus não planeja salvá-las. Ele apenas usa os fatos para revelá-las e eliminá-las. Portanto, esses servos de Satanás devem ser discernidos e rejeitados por todos. Discernir os anticristos é como discernir as pessoas malignas e Satanás. E dissecar os anticristos é como dissecar os Satanás e os diabos invisíveis. Os anticristos que estamos dissecando hoje podem ser vistos pelo homem. Você pode ver o que fazem e ouvir o que dizem. Você pode ver todas as suas manifestações e descobrir suas intenções. Você não pode ver nem tocar Satanás ou os diabos do âmbito espiritual. Portanto, eles sempre serão apenas um conceito e um título para você. Mas os anticristos que estamos dissecando hoje são diferentes. Eles são diabos e satanases vivos. São diabos e satanases tangíveis de carne e osso. Esses diabos e satanases se opõem a Deus e o rejeitam no âmbito espiritual, e são avessos a toda palavra que Deus proferiu. Quando chegam à igreja, ainda fazem essas coisas. Eles ainda se opõem, se sentem avessos e rejeitam as palavras de Deus como faziam antes. Muitas vezes, até desprezam as palavras de Deus. Desde que venha da boca de Deus, até mesmo uma coisa muito pequena levantará muitos pontos de interrogação em seu coração. Eles a pesquisarão, analisarão e processarão usando sua mente. Portanto, para os anticristos, as palavras de Deus não são o objeto de sua crença. Eles nunca acreditarão nelas. Não importa quão práticas, verdadeiras ou fiéis sejam as palavras de Deus, eles não acreditarão nelas. Então, a julgar por esses pontos, os anticristos não são inimigos de Deus? Sua natureza inata não é de inimizade com a verdade? Esses tipos de pessoas nasceram inimigos de Deus. Nasceram avessos à verdade. Eles nunca tratarão nem aderirão às palavras de Deus como a verdade. Por causa de sua essência, suas várias manifestações em relação a Deus e suas várias atitudes em relação às palavras de Deus, no fim, esses tipos de pessoas são condenados pelas palavras de Deus e detestados e rejeitados por Deus. Portanto,
eles serão capazes de obter o maior benefício que buscam, suas perspectivas e seu destino? Nunca. Portanto, a quem Deus fala das promessas e bênçãos que Ele dará à humanidade e da destinação que Ele preparou para a humanidade? Os anticristos têm alguma parte nessas coisas? A maravilhosa destinação da qual Deus falou e prometeu à humanidade é dada aos objetos da salvação de Deus, às pessoas que acreditam nas palavras de Deus e as aceitam como a verdade. Não é dada aos anticristos, que são antagônicos a Deus e que veem a palavra de Deus como as mentiras de um trapaceiro.